Estou aqui no luthier Jefferson Barros com esse banjo de cedro maravilhoso. Olha o tamanho desse banjo aqui, cara. Que top! Nunca toquei num banjo com essa espessura aqui, ó. E o som é muito bacana, muito maravilhoso. Olha só o brilho, ó. Vou aproveitar já que eu tô com a mão na massa aqui. Jefferson, tamo junto, meu irmão.